olhar no teu olho e dizer que você pode ir mais longe, você não está indo porque você está com preguiça, uhum, ou porque você está acomodado na tua zona, uhum, de conforto, é o que você precisava ouvir para você levantar da cadeira. É só isso. Porque todo empresário, todo empreendedor é um gerador de resultado. E ele não gosta de ser desafiado. Não gosta que duvidem dele. A partir do momento que tem alguém não concordando com ele ou provocando ele a ir mais além, talvez seja o fator determinante para que ele... Então tá bom, você não sabe com quem você tá falando, você nem me conhece, você tá falando isso por quê? Sim. E acontece muito disso. E aí envolve muito os perfis comportamentais, com o que a gente tá conversando, obviamente. E tudo isso com técnica, com direcionamento e principalmente sem faltar com educação com ninguém.